Olá, estamos apresentando o Câmara Jovem, o programa da juventude pessoense paraibana. Hoje vamos falar sobre bullying e violência nas escolas. Para conversar sobre o assunto, nós convidamos o professor Francisco Bento, do curso de pós-graduação em psicopedagogia das Faculdades Integradas de Patos, a FIP, e o vereador Zezinho Botafogo, do PSB. Antes de nós iniciarmos nossa conversa, nós vamos ver o que os jovens pensam sobre o assunto. Você já presenciou algum caso de bullying aqui na Academia do Comércio ou fora? Já sim, eu já passei por vários colégios aqui de João Pessoa e até pela cultura que é difundida no Brasil, dessa questão do preconceito com as pessoas, não preconceitos só raciais, mas preconceito no geral, né? E com certeza muitos casos de bullying já presenciei, até comigo mesmo já fui com certeza agredida de certa forma, porque é uma verdadeira agressão psicológica e isso é corriqueiro. E o que é que você acha que deve ser feito para combater esse tipo de agressão? Isso vem da casa da pessoa, vem da educação, não é um tipo de educação recebida por certos alunos, certas pessoas, na qual eles xingam, falam besteiras, apelidam, sendo que às vezes, certamente, os apelidos saem como uma brincadeira só, mas acabam em uma discussão que resulta em briga, confusão e até mesmo em caso de polícia. O que é que você acha que leva uma pessoa à prática do bullying? Normalmente uma pessoa agressiva e uma pessoa que se destaca no meio escolar, ele tende a procurar agredir, a ofender verbalmente e até fisicamente alunos mais fracos. Para você, o que é que deve ser feito para coibir esse tipo de prática? Eu acho que muito diálogo. Os professores devem ser mais severos com os pequenos apelidos, com pequenas ofensas que muitas vezes não são levadas a sério pelo próprio colégio ou pelos próprios professores. Eu acho que das pequenas coisas surgem as grandes, então deve se coibir no início. Como a gente pôde ver, muitos jovens falam que já viram práticas de bullying. E pesquisas apontam também, professor, que 45% dos estudantes estariam envolvidos em práticas de bullying, seja como autores, seja como vítimas ou até como autores e vítimas. E também nós temos uma pesquisa do Ministério da Educação, onde 30% dos professores paraibanos relatam que existe agressões físicas entre alunos e professores, professores e alunos e alunos e alunos. Na pesquisa que o senhor fez no seu mestrado, o senhor verificou isso? Realmente, Cristina, na minha pesquisa ficou demonstrado todas essas manifestações de violência e o que coloca o problema como uma questão de ordem pública, de preocupação constante dos educadores e pais e que vivem, né, a comunidade acadêmica, do modo geral, uma situação angustiante. A violência na escola é um fenômeno, não é recente, né? Assim como a violência não é um fenômeno recente, ela acompanha a história da humanidade, mas é um fenômeno preocupante na medida em que, além de cortar o vínculo, as relações de liberdade, do diálogo, ela estabelece entre os jovens uma cultura da violência, que é contrária a uma cultura da paz, o que é realmente uma situação muito perigosa. Felizmente, os órgãos públicos, as instituições, estão se voltando mais à questão, o que tende, assim, a gente ver lá uma luz no fundo do túnel, né? Um avanço em relação à minimização da questão. E o senhor, vereador, o que o senhor acha desse assunto e o que o Legislativo vem fazendo? É uma preocupação que atingiu a Câmara de Vereadores? Em primeiro lugar, eu quero lhe parabenizar pelo programa, viu, pelo sucesso. Temos acompanhado o programa de vocês. Claro, agradecer pelo convite, né, por a gente poder vir para cá relatar uma preocupação, acredito, hoje do mundo todo. E nós tivemos esse pensamento ainda no ano de 2007, quando nós elaboramos um projeto exatamente sobre o bullying. E no mês de novembro, mais precisamente, nós apresentamos esse projeto na Câmara Municipal e eu não tinha nem imaginava que ia ser um projeto assim, que no atual momento o mundo todo fala assim, na questão do bullying. E nós fomos contemplados, tenho certeza, nesse momento, por conta que o projeto veio num momento certo, é a primeira lei no Brasil aprovada, eu recebi ligações da Folha de São Paulo, várias ligações para o nosso gabinete. Falamos para São Paulo, agora mesmo eu quero aqui parabenizar a doutora Soraya Escorel, que no último final de semana realizou um seminário aqui sobre o bullying, e ela me ligava, me parabenizava, falava para mim da dificuldade que estava tendo por conta do tema no início, porque Soraya vai
falar sobre bullying. E ela foi um sucesso total, o seminário dela. Nós estamos, inclusive, apresentando um voto de aplauso para ela e para toda a sua equipe, para a doutora Janete Ismael, que estava lá presente, foi uma das pessoas que fez parte também, e tantos outros, que aqui, se eu fosse falar, eu com certeza ia cometer injustiça. Então, nessas duas pessoas, nós estamos mandando voto de aplauso. E falando do projeto, eu acho que todos nós que somos pais, que conversamos, que visitamos escolas, principalmente escolas públicas, nós estamos acompanhando e estamos vendo o quanto era necessário que se fizesse alguma coisa. E nós começamos a estudar, a verificar e vimos que a gente podia contribuir com isso, chamando a atenção dos poderes públicos, das escolas, das iniciativas privadas, dos pais. Então, eu acho que o tema foi muito interessante e nós somos, no momento, eu acredito eu, que um dos projetos mais importantes que nós apresentamos na Câmara Municipal. Mas, professor, o bullying, ele é o tipo de violência mais comum nas escolas ou existem outros tipos de violência para as quais, às vezes, os professores e os pais não estão tão atentos e aí é que mora o perigo? Realmente, o bullying tem se destacado mais recentemente, né, com ênfase assim, na imprensa nacional e até internacional, porque tem uma característica muito específica. O bullying deixa ou traz angústias profundas aos alunos, né? E até um espaço para colocar o trabalho da professora Cleofante, né? Que ela destaca uma doença psicossomática chamada SMAR, Síndrome dos Maltratos Recebidos, né? Então, normalmente, esses alunos que são vítimas do bullying, ele tende a repetir esses comportamentos. Esses alunos que são vítimas de bullying, e mesmo os agressores, eles normalmente tendem a ter uma colocação, uma aceitação, assim, ineficaz, né? Em seu meio, e normalmente esses problemas, se não sanados a tempo, os acompanham para o resto da vida. Essa questão do bullying é importante também ressaltar, e também da violência da escola, a questão da contextualização. A gente vive um momento, especificamente um momento social, de muito afastamento dos ideais, de vazio de referenciais. E a escola e a família têm um papel importante nesse trabalho, porque é o trabalho de amar os jovens mesmo. Tem um livro muito interessante chamado Quem Ama Educa, né? E essa é a ideia. Subjacente a esse chavão, está um trabalho da escola se fazendo presente nas atividades dos alunos. A grande questão das escolas que levanta é a não participação da família no trabalho pedagógico, que é super importante. Então, eu creio que essa participação dos pais e das escolas, isso aí seria, se não a resolução da questão, mas um passo gigantesco para a sua minimização. Vereador, como foi a recepção do seu projeto na Câmara de Vereadores? Logo quando nós apresentamos o projeto, até muita gente não entendia, né? Naquele momento até alguns colegas riam, diziam, Zezinho, me perguntava, Zezinho, que projeto é esse? Bullying? Aí você imagina, depois veio, né? Veio até em um pouco espaço de tempo, vem hoje, e que hoje a violência não é só, eu acho que a responsabilidade não é só das escolas, dos professores, sim dos pais, tem que interagir, tem que ter toda eu ficava vendo às vezes, eu acho que quase todos nós somos vítimas de bullying. Você estuda numa classe, aí normalmente tem um aluno que é mais calado, é mais tímido, tem aquele aluno que ele é mais solto, ele tem mais facilidade de diálogo, e ele começa a colocar apelido, né? E isso realmente é o que eu ouvi a palestra da professora Cleofantes. Eu vi alguns textos dela e aquilo realmente me chamou muita atenção. Ela é uma pessoa muito entendida, estudou bastante, viajou o mundo todo, e aquilo tudo nos ajudou para que a gente pudesse elaborar até o projeto, né? Então foi pensando em tudo isso, vendo essa dificuldade que os pais, às vezes o aluno não quer ir para a escola, meu filho não, pai, eu não quero mais ir para aquela escola, e o pai não consegue descobrir por quê. Às vezes é por conta disso, é um coleguinha que começa a excluir da turma, tem um que é mais gordinho, começa a colocar apelidos, como por exemplo um apelido que já é colocado, que é gordo, uma baleia, chegou a baleia, quer dizer, são essas coisas. E a criança vai começando a colocar aquilo na cabeça, como ele é tímido, é calado, ele começa a ficar com aquilo dentro dele e termina provocando o que é uma violência. Então, eu acho que, com o entendimento de que não só é uma responsabilidade de todos nós, e eu chamava a atenção também para as escolas, que elas investem muito na divulgação de aprovação de alunos que
que consegue boas notas e não investe exatamente ocupando o tempo desses garotos, com didática, com a própria comunidade participando, conversando com os pais. Quer dizer, nós também temos uma responsabilidade muito forte com nossos filhos e com as pessoas mais próximas. Uhum. Agora, bullying é um termo estrangeiro, né, inglês. É um termo em inglês, não tem ainda um similar, né, português. E, assim, embora a grande ênfase seja nas escolas, mas o bullying também é um fenômeno que ocorre em outras instâncias. Por exemplo, nas repartições no trabalho, essa sistemática de intimidação repetitiva, já tem uma terminologia em português, que é o assédio moral, né? Inclusive com ações na justiça, causas ganhas em relação a empregados que, por exemplo, foram colocados em setores onde ele não podia desenvolver suas potencialidades, tá certo? Então, eu queria fazer um gancho no que o vereador colocou, que eu achei vital, muito importante, que é o trabalho da escola no que se refere a atrair, a captar as famílias para seu seio, tá certo? Eu trabalho com alunas, né? Eu trabalho com formação de professores, alunas que atuam no ensino infantil, e eu acho que nas sondagens que a gente faz de início, 90% das queixas é essa, tá certo? Muito embora tenha essas queixas, mas eu acho que a escola ainda não está sendo muito atrativa, Cristina, no que se refere a fazer esse resgate. Uma coisa é eu lhe convidar, né? E outra coisa é eu lhe convidar com sedução, seduçar com vontade, seduçar convidar com atrativo, tá certo? Então, a escola, eu acho que projetos que se tem nível de Brasil, de esporte na escola, dança de salão na escola, atividades onde os pais projeto da professora Cléo Flantes é nesse sentido, implantado em São José do Rio Preto, né, em São Paulo. Uhum. Ela instituiu o aluno anjo da guarda, né, que é aquele aluno que é um líder também, mas, digamos assim, é um cara do bem, que ele está envolvido naquele meio, ele de certa forma defende, né, os alunos que são potenciais vítimas do bullying, né? Os pais também que são convidados à escola para trabalhar nas atividades paralelas à escola, nas atividades de recreio, nas atividades de finais de semana, enfim. Eu acho que a escola tem, embora reclame muito disso, mas tem que resgatar essa participação dos pais, que realmente é importante. A relação ensino-aprendizagem, é bom que se frise, não é uma relação estritamente das quatro paredes da sala de aula. É uma relação que vai além disso. É uma relação que tem músculo, tem vida, tem sangue. Porque as pessoas, inclusive as pessoas, são diferentes. Isso que ele colocou aí das pessoas gordinhas. Realmente tem entre os escolares essas brincadeiras, esses chistes e tal. Agora, a percepção dos professores tem que ser a tal ponto de que perceba quando isso tem esse grau de profundidade trazido pelo bullying, né? Porque, como eu falei anteriormente, isso traz marcas indeléveis à alma da pessoa, né? E, assim, os acontecimentos que tem aqui no Brasil, que a gente não sabe muito, mas tem em Remanso, Itaiutava, no interior de São Paulo, de certa forma, similares aos que ocorrem nos Estados Unidos, decorrem disso. O último assassinato em massa que houve lá em Virginia Tech, lá nos Estados Unidos, foi um coreano, né? Um coreano que era sistematicamente abordado e xingado e enxovalhado pelos seus pares, né? Então, essa é uma tendência também dos sintomas, né? Que é exatamente a tendência a pensamentos suicidas, né? Alteração do sono, alteração do humor. Então, essa parceria, eu reforço, toco de novo essa questão, é muito importante, é vital para que esse assunto, esse tema do bullying, seja visto da forma que deve ser visto. Por isso o tema que foi tocado no seminário, de que bullying não é brincadeira, não é? Bullying não é brincadeira. Pois. Bullying tem um diferencial em relação às brincadeiras normais dos escolares. Uhum. E tá muito sintonizado com o momento presente. Tá, ok. Nós vamos agora para um breve intervalo e voltamos já. Eu aguardo você. Sem o registro de nascimento, é como se a gente não existisse. Sem ele, não pode participar dos programas sociais do governo. Não faz matrícula na escola, não tira nenhum documento, nem consegue financiamento. Vá ao cartório e faça o seu registro de nascimento e o de seus filhos. É de graça, é um direito seu. Registro de nascimento, a cidadania no Brasil com nome e sobrenome. Brasil, um país de todos.
Hoje, no Brasil, milhares de crianças e adolescentes sofrem violência sexual. E para mudar esta realidade, só é preciso uma coisa: atitude. Denunciar o abuso e a exploração sexual contra crianças e adolescentes é simples. Ligue 100! A ligação é gratuita e pode ser feita das 8 às 22 horas. Sem o seu apoio, não existe proteção. Denuncie. Ligue 100. Brasil. Quem ama, protege. Secretaria Especial dos Direitos Humanos. Brasil. Um país de todos. Governo Federal. Seu filho quer um presente? Compre bola. Bola é redonda, estimula um saudável exercício. Saudável em termos, porque o menino pode levar um tombo, quebrar o pé num chute de mau jeito. Vai que ele acerta a vidraça de um vizinho mal-humorado. De qualquer modo, nem pensar em comprar uma bola sem antes fazer um check-up completo no garoto. Um seguro de vida, seguro contra danos causados a terceiros. Tem gente que vê problema em tudo, né? E acaba prejudicando o seu direito à boa comunicação. ABP. 70 anos defendendo a liberdade da nossa propaganda. Ana Chica adora um telefone e já passou as novidades para seu Manuel, que não desgruda da rádio. Que na ida pro trabalho contou para seu Matheus da novidade, que só acompanha pela TV. E contou para Glorinha, que só vive online. E espalhou num instante para todo mundo tudo o que está acontecendo. A Câmara Municipal de João Pessoa quer manter você bem informado, seja pelo rádio, TV ou internet. Acompanhe o trabalho dos seus representantes e faça a sua parte. Acesse, cidadão. Passe essa ideia à frente. Voltamos a apresentar o Câmara Jovem com o tema Bullying e Violência nas Escolas. Em nosso estúdio, o professor Francisco Bento, do curso de pós-graduação em Psicopedagogia da FIP, e o vereador Zezinho Botafogo, do PSB. Para enriquecer ainda mais o nosso debate, nossa reportagem ouviu pais e professores para saber o que eles pensam sobre o assunto e para saber quais são as dúvidas que eles têm. Na década de 80, entrando para a década de 90, os jovens sonhavam com outras coisas. Os jovens sonhavam com um mundo mais justo, mais fraterno, mais humano. Hoje, esses jovens não sonham mais com isso. Hoje, eles sonham mesmo em ter sapato, em ter tênis, em ter carrão, celular e som. Então, com mais intensidade, essa tem sido a tônica mesmo da vivência entre os jovens. O preconceito, o bullying e a reação deles, que é uma reação assim meio irresponsável. Nós professores, precisamos urgentemente deixar de lado a nossa angústia e precisamos assumir responsabilidade até de pai com esses jovens. Hoje nas escolas particulares, tem os filhos daqueles que não têm as condições, vivem através de bolsa de estudos, e existe aquela discriminação sobre a droga, sobre muitas coisas, aqueles que estão vendo agora, as ameaças dos outros alunos que têm as condições melhores que eles. Eu queria saber qual era a condição que os pais tinham de proibir a droga em chegar nas escolas. Nós, pais e mães, vivemos apreensivos realmente com essas coisas que têm acontecido, violência na escola, mas eu acredito que ainda é um lugar seguro, porque tem havido a conscientização dos diretores, dos funcionários, dos pais. Então, eu acho que o pessoal está mais ligado, as crianças estão sendo mais orientadas e há condições de ser um lugar bem seguro a escola. Eu gostaria de saber o que nós, mães e pais, podemos fazer para diminuir a violência ou livrar os nossos filhos e filhas dessas coisas que estão acontecendo aí, tipo bullying, violência, agressões. O tema violência nas escolas preocupa muitos pais e também professor. Professor, como que o senhor vê essa questão? Nós pudemos ver que dois pontos preocupam os professores, a questão das drogas na escola e também a insultos, os palavrões e as agressões físicas. Qual a orientação que o senhor dá aos pais? Bem, como a gente tinha falado anteriormente, é interessante demais essa junção, né? essa trabalho de parceria entre escola e pais, né? Aos pais, eu diria que conheçam seus filhos, passem a viver o cotidiano dos seus filhos. Como? Todos os dias na escola? Necessariamente não, mas estando presente, porque, na verdade, a gente também vive um momento delicado em relação ao acompanhamento dos pais, porque você sabe que nós temos que ganhar a vida, né? E nesse ganhar a vida, às vezes a gente perde o foco de algumas questões que são importantes, por exemplo, o acompanhamento dos filhos. E isso independe de classe social, tá certo? Não podemos rotular nesse sentido. Essa questão é generalizada
E, assim, aos pais cabe o acompanhamento dos filhos, a, assim, qualquer evidência, qualquer sintoma, por exemplo, os filhos não estão querendo ir à escola, estão com falta de sono, estão inquietos demais, estão com algum indício que possa levar esse entendimento, rapidamente procurar a escola. Essa é a indicação. Procurar a coordenação da escola, procurar a diretoria da escola, e caso não seja bem recebido ou mesmo suas informações não sejam avaliadas e bem avaliadas, eu creio que nós temos conselhos tutelares para isso, né? E órgãos públicos para tomar, assim, para dar conta um pouco dessa situação. Recentemente, uma colega procurou, né? E numa escola de grande porte aqui de João Pessoa, sua filha, de coisa de 8, 9 anos, não podia circular no recreio. Por quê? Ela ficava sempre na sala, porque um grupo de alunas, mais ou menos da mesma idade, veja bem, nessa idade, a impediam de circular normalmente no pátio, tá certo? Felizmente, e a aluna, a filha começou a demonstrar toda essa ojeriza em relação à escola, né? Porque, assim, escola, como diz Paulo Freire, é um lugar onde se faz amigos, é um lugar de alegria, é um lugar alegre, é um lugar colorido. Então, em princípio, os alunos e as alunas têm prazer em estar na escola, independente de onde seja, independente se é de periferia. Escola é um lugar de fazer amigos, é um lugar de prazer, porque tem vários pares. E eles estão nessa fase, né, da socialização. Então, a mãe, que é essa minha amiga, procurou a escola, né, rapidamente, graças a Deus para ela, o problema estava em seu começo, e essa questão foi sanada porque a escola realmente agiu com rigor, assim, no rigor que eu digo chamou os pais das envolvidas, conversou essa questão com as alunas, e esse caso foi sanado, tá certo? Aos professores, eu coloco que, assim, o professor que se posicionou levantou uma questão muito importante, que eu também já tinha falado anteriormente, que é a questão da nossa quebra de valores. Nós vivemos hoje, Cristina, uma espécie de vazio de referenciais. Uhum. Eu estou lendo um livro do Gilles de Povetsky, que é um pesquisador francês, que fala da sociedade pós-moralista. Pós-moralista. A gente vive uma situação social onde não temos referencial mais do certo ou do errado, né? O que é certo e o que é errado. E no prosseguimento disso, o desdobramento disso, é que a gente vê pais e professores sem exercer em alguns momentos os seus papéis. Crise de autoridade, tá certo? Principalmente porque os pais de hoje são pais jovens, em 64, estão muito tocados com essa questão, né? Então, tem pesquisadores que chamam essa nova geração de parafuso de geleia. Por que parafuso de geleia? O que é que você faz se você pega um parafuso de geleia e apertar? Ele se fragmenta, né? Então, são alunos também, e isso é uma das causas da questão, acostumados a não receber não, a não ter limites, a ser pequenos, digamos, ditadores em casa. Essas ocorrências, normalmente, se refletem no ambiente escolar. O professor levantou a questão do consumo, né? Ora, se eu tenho um tênis Nike, da última moda, se eu tenho uma roupa de grife, eu sou o cara, eu posso muito bem espinafrar ou xingar quem não tem, tá certo? Criar esse caso. Então, esse vazio de referenciais que o professor citou é uma questão importante. Qual o papel da escola? O papel da escola é resgatar firmemente, através de atividades lúdicas, através de reflexão com os alunos, chamando essa questão para discussão. Eu acho que não vai ser diferente disso. A escola tem que chamar essa questão à discussão junto com os alunos e criar uma negociação, uma dinâmica de convivência negociada. Uhum. Essa é a saída. Nós também ouvimos a secretária de Educação de João Pessoa, Ariane de Sá. Ela falou sobre os projetos que vêm sendo desenvolvidos pela Prefeitura para enfrentar o problema. Olha, desde 2005 que nós temos vários projetos em andamento para resolver, discutir questões de violência nas escolas. Então, nós temos o protagonismo juvenil, que foi colocado desde o ano passado, temos o apoio ao estudante, que são programas que dão suporte nas escolas, no sentido de
prevenir e de também solucionar alguns casos de violência que venham a acontecer. Agora, especificamente em relação ao bullying, a gente sabe que vive numa sociedade contemporânea bastante violenta, né? Então, assim, isso de certa forma reflete na escola, porque a escola nada mais é do que um palco intermediário dessa relação entre a sociedade, a família e uma comunidade que passa a conviver junto, que no caso são os alunos. Então, assim, a gente tem que ter todo o cuidado no encaminhamento de discussões que possibilitem, na rotina da escola, tratar de questões como violência. E esse ano de 2008, de forma até coincidentemente, eu acho que está na ordem do dia, né, à toa que a gente escolheu desde novembro e dezembro do ano passado, o nosso pessoal do pedagógico escolheu como tema do ano de 2008 a questão da violência, discutir a violência a partir de drogas, tanto as lícitas como as ilícitas, porque a gente tem noção que as nossas crianças começam com o tabaco, depois ampliam para o álcool e, infelizmente, atualmente, eles estão pulando diretamente para o crack. Então, assim, a gente está tendo o maior cuidado possível no sentido de tratar com as crianças de forma aberta, de forma clara, as discussões sobre droga. Vereador, nós temos também a lei, né, 11.381, que foi a autoria do senhor, que autoriza a prefeitura a instituir o programa de combate ao bullying nas escolas públicas de João Pessoa. Como o senhor acha que isso pode acontecer? Na verdade, eu tenho certeza que esse não vai ser mais um projeto que vai ficar engavetado na Câmara Municipal. Você sabe que existem várias leis que elas são aprovadas, mas não são colocadas em prática. E isso nós estamos acompanhando, conversamos. E você vê na própria fala aí da secretária, ela já deixa bem claro que ela já está tendo esse entendimento. Já, inclusive, entrou em contato com o nosso gabinete. O projeto é um projeto que, com certeza, é simples, não é um projeto tão difícil de colocar em prática, né? O nosso projeto cobra muito a participação não só dos professores, como ocupando o tempo desses garotos com atividades, seja ela cultural, seja ela esportiva, seja ela atividades onde os próprios pais vão interagir, participar dessas atividades, preenchendo o tempo desses garotos, acabando definitivamente com esse preconceito que existe dentro das escolas. Então, eu tenho certeza que essa lei não vai ser engavetada, até porque nós vamos ficar vigilantes a tudo isso, e nós temos uma parceira muito forte, que é exatamente a doutora Soraya, a doutora Janete Ismael, né, que nós acompanhamos no último fórum que aconteceu aqui, um fórum, repito, com bastante sucesso, muita gente, professores... Ministério Público. Ministério, né? Público, exatamente, Ministério Público Estadual aqui, com a participação, inclusive, da doutora Cléo Fonte, que participou desse fórum. Infelizmente, nós não participamos na íntegra, mas, com certeza, hoje, a cidade de João Pessoa vai ter, sim, essa lei funcionando através da Prefeitura Municipal de João Pessoa, de uma administração séria e de uma secretária também que está sempre preocupada em levar podemos dizer assim, a boa educação para todos os alunos da rede pública municipal. E o interessante é que o projeto de vocês, que já virou lei e está vigorando desde janeiro deste ano, é que vocês destacaram o caráter interdisciplinar dele, né? Exatamente. Não adianta só trabalhar isso numa disciplina, tem que ser todo mundo envolvido. Exatamente, todo mundo envolvido, até porque é como se diz, o bullying, como o professor mesmo destacou aqui, não está só nas escolas. Então é por isso da importância de trazer para dentro das escolas a participação dos pais, para que eles também participe e ajude para que a gente combata a violência nas escolas. Ok. O Câmara Jovem vai ficando por aqui. Gostaria de agradecer mais uma vez a presença do professor Francisco Bento e do vereador Zezinho Botafogo. A gente agradece penhoradamente a participação e dizer que foi louvável, né, essa iniciativa da emissora, e que outros programas, iniciativas dessa natureza sejam efetivadas. Senhor. Também queremos agradecer, parabenizar mais uma vez, viu? Tenho certeza que você está dando uma grande contribuição para que a gente possa combater o bullying. Okay. Para saber mais sobre a Câmara de Vereadores de João Pessoa, acesse o site www.cmjp.pb.gov.br. Na próxima semana, eu encontro você nesse mesmo horário. Uma ótima semana e até lá!